Estamos de volta com o programa Retratos, hoje conversando com o candidato ao governo de Minas, Tarcísio Delgado, candidato pelo PSB. Candidato, aproveitando agora também a sua experiência dentro do atual DENIT, né? Na época em que o senhor esteve no DNR, né? Falamos então sobre estradas, sobre a mobilidade aqui no nosso estado, os transportes e tudo mais. Uma questão que tem preocupado muitos mineiros é a questão, por exemplo, da BR-381, que precisa ser duplicada, e a gente até agora não viu esse projeto sair do papel, pelo menos uma dificuldade muito grande de se colocar em prática, e a gente vê isso pela licitação que ocorreu, né, da última vez, alguns trechos mais próximos aqui de Belo Horizonte, não tendo até a oferta, empresas apresentando dificuldades para se executar o projeto, até pelo número de desapropriações que é preciso fazer. A gente tem um outro problema, que é o metrô. O metrô não sai do papel, não é, candidato? O senhor tem esperanças na BR-381 e no metrô para o nosso estado? Esperança eu preciso ter, né? Mas é preciso é possível que a gente não venda facilidades, como eu falei antes. Mas é possível fazer? É possível fazer, claro que é possível fazer. Já se faz. É coisas maiores do que essa no Brasil. O Rodoanel em São Paulo é uma obra monstruosa dentro da cidade e foi feita toda. É lógico, São Paulo é muito mais potente, é. Mas aqui é bem menor a obra e nós podemos fazer. E devemos fazer. É preciso fazer. O Brasil, lá atrás, Juscelino, um pouco antes de Juscelino, fez a opção rodoviária para o transporte. Podia ter feito a opção ferroviária, por exemplo, que muitos acham que seria a melhor opção, principalmente para as grandes distâncias. Mas fez a rodoviária. E hoje o Brasil não tem mais como abandonar essa opção rodoviária, embora tenha que fazer também a ferroviária complementarmente. E precisa resolver esse problema de alguns. Essa estrada, eu quero dizer para você que quando eu estive no DNR, foi que nós atacamos e concluímos a duplicação da Fernão Dias, que é 381 para São Paulo. Foi na minha administração. Quem sabe agora eu no governo, nós fazemos o trecho daqui de baixo, que é muito necessário, que é uma estrada muito perigosa hoje, com muitos acidentes, né? É bastante complicado. É. Acho que tem que haver uma prioridade para esta rodovia em Minas Gerais. Há uma dicotomia e uma discussão desnecessária, que é o seguinte, vamos dar em concessão, priorizar para as empresas fazerem e cobrar pedágio. Ou a obra é pública. Essa discussão leva a nada, porque primeiro as empresas não pegam para duplicar. Eu tenho experiência que eu tinha um DNR e tentei muito, não pega. Ela pega a estrada duplicada para manutenção, cobrar pedágio e fazer manutenção. Ela não duplica a estrada. Há alguém no governo federal, alguém iludido, que acha que pode ainda fazer as empresas pegar a estrada para duplicar e para fazer o pedágio. É besteira, desde aquela época, não se faz. Eles pegam a estrada pronta para cobrar pedágio. Então, o poder público tem que fazer esse estado fundamental. Transporte é um serviço essencial. Serviço essencial, transporte, saúde, educação, tem que ser responsabilidade do Estado. Ele pode até fazer parceria com a iniciativa privada, deve fazer, mas ele é o grande responsável para esses serviços públicos essenciais. Ainda sobre transporte, sobre mobilidade, nós temos agora uma pergunta do secretário de comunicação da PUC-Minas, jornalista Mosair Salomão, que dirige a pergunta ao senhor, candidato. Vamos acompanhar. Candidato Tarcísio Delgado, a mobilidade urbana, especialmente nas grandes cidades, não apenas em Belo Horizonte, está cada vez mais impondo desafio aos prefeitos e sofrimento às famílias, aquelas especialmente que moram nas periferias. Se eleito, como o senhor entende que o governo estadual pode contribuir para mitigar este problema? É um problema muito sério. É um problema muito sério. Historicamente, as nossas cidades foram construídas de uma forma de terem muitas ruas estreitas, sem prever o movimento automobilístico que temos hoje. Então, se você sai para qualquer lugar, as ruas estão entupidas e não andam. E as pessoas que moram mais distante e que trabalham distante de suas casas têm muita dificuldade porque ficam metade do seu tempo no trânsito amarrado. É preciso evoluir. Ninguém tem solução mágica.
é uma coisa muito complicada, porque nós não temos rua para suportar a quantidade de carro. Falar que não vão parar de produzir carro é brincadeira, ninguém vai parar de produzir. Então, a tendência é de haver um agravamento muito grande nesta área. O que que eu defendo? Um transporte coletivo, público, bom, com condução para os locais em micro-ônibus ou em ônibus confortáveis, com ar-condicionado, com melhores condições, para que as pessoas possam, num determinado momento, e substituindo, deixar o seu carro em casa e vir trabalhar pelo coletivo, passando em hora certa, com rigor, um transporte confortável, que dê conforto ao passageiro. Eu acho que esse é um dos caminhos, não estou dizendo que é o único. Ninguém tem vara de condão nesse particular. É uma coisa muito complicada que nós temos, é uma coisa que nós temos que enfrentar de frente. Eu acho que nós... Eu vou citar mais uma vez Juiz de Fora. Nós começamos a fazer lá o chamado transporte troncalizado, em que no centro da cidade só entravam aqueles ônibus articulados enormes que pegavam as filas e levavam lá para o tronco, e de lá, então, as pessoas eram distribuídas para os seus bairros. Avançamos nisso, chegamos a começar com esse trabalho, inaugurar um tronco, já começar a construção do segundo. Eu saí da prefeitura, acabaram com isso. E hoje, Juiz de Fora é uma cidade quase que impossível de andar lá, como Belo Horizonte também. Mas havia um caminho, havia no transporte localizado um caminho para diminuir o movimento muito no centro e daí facilitar a mobilidade. Nós temos grande dificuldade com a mobilidade urbana. Quem disser aqui que vai resolver isso de uma noite por dia, está mentindo. Precisamos trabalhar nisso? Precisamos. Melhorar? Pode. Sempre pode. Chamando técnicos, consultando técnicos, fazer o transporte sobre trilhos. Candidato, só interrompendo a partir de agora, o senhor está no seu direito desses 2 minutos de fazer as colocações finais. Se quiser aproveitar esse tempo também para concluir seu raciocínio, fica à vontade, a seu critério. Não, é isso que estava dizendo. É muito, muito sério. Eu quero dizer isso, gente. Eu quero dizer com muita tranquilidade que é possível fazer mais. Em 97, quando cheguei à prefeitura, ela estava literalmente falida. Não tinha pago o 13º salário em dezembro aos servidores. E os servidores, querendo receber, nos colocou de contraparente. Nós conseguimos viabilizar o recurso, pagamos, e a partir daí começamos a trabalhar com austeridade, com rigor, com eficiência. Um ano e meio depois, a prefeitura tinha suas contas absolutamente em dia, e terminei 8 anos depois, deixando dinheiro em caixa e fazendo muita obra que é só ir lá para fazer. Então, é possível fazer, sim, com bastante austeridade, com rigor, economizar, fazer por menos. O poder público precisa fazer por menos para concorrer com a iniciativa privada. Não pode deixar esse discurso, a iniciativa privada faz mais barato. Não faz. No Juiz de Fora não fazia. Coleta de lixo no Juiz de Fora, a iniciativa privada quis entrar. Eu me pedi fazer oferta. A oferta era mais cara que a nossa, o nosso serviço era muito bom. Então eu falei, mais caro eu não pago, vou fazer eu. Esse negócio de terceirizar tudo, de privatizar tudo, é para administrador preguiçoso. Passa para uma empresa e fica e não trabalha. Então eu quero dizer isso. Eu quero dizer mais que eu estou aqui numa TV, que é da Arquidiocese, né, da Belo Horizonte, e quero dizer que terminar com a citação de um grande pensador, de um escritor, Vitor Hugo. Quando Vitor Hugo disse: Deus quer, o homem sonha, a obra nasce. Conosco, Deus quer, nós vamos sonhar e as obras vão nascer. Candidato, obrigada pela participação, obrigado, pela presença aqui no programa Retratos. Boa campanha para o senhor, obrigado. Sucesso. E o programa Retratos chegou ao fim. Você, se quiser sugerir entrevistados e temas, envie críticas, comentários, entre em contato conosco pelo retratos@tvhorizonte.com.br. Você continua acompanhando durante todo o mês de setembro as entrevistas com os candidatos ao governo do Estado. É uma iniciativa da Arquidiocese de Belo Horizonte para ajudar você, eleitor, a decidir o seu voto no dia 5 de outubro. Se você quiser rever o nosso programa, também você pode entrar no site tvhorizonte.com.br. Na próxima semana, a gente tem um encontro marcado aqui na emissora da Rede Catedral de Comunicação Católica, aqui na TV Horizonte. Até lá!